Existem dois xaropes para tosse seca mais indicados, né? O primeiro, tá todo mundo... Por que eu tô falando de xarope, né? Porque tá todo mundo com uma virose e algumas dessas viroses aí estão causando tosse seca. E o pessoal tá dizendo que tá tomando todo tipo de xarope e não tá resolvendo. O primeiro é o COID-D. O COID-D é um excelente xarope e funciona. E é um dos melhores, né? É dexclofeniramina mais betametasona, né? Vai tomar um copinho cheio 2 vezes ao dia. E existe também um xarope Notusse, que é dropoprisina, né? Um xarope extremamente excelente e eficaz também, só tosse seca. E se for expectorante? Se for expectorante, você pode usar um SPEC. O SPEC, ele é um dos únicos xaropes que você pode utilizar tanto para tosse seca quanto expectorante. Me segue aqui.